reunião de alinhamento contou com a presença de diretores da Assembleia Legislativa do Maranhão. Foi o primeiro passo logo após o anúncio da campanha A Lema Cidadã Juntos para Fazer a Diferença. A ideia é arrecadar donativos para os atingidos pelas enchentes do Rio Grande do Sul. Nossa presidente, deputada Iracema, é uma pessoa muito humanista. Então, a ajuda às pessoas para ela faz parte do seu cotidiano. E ela nos convocou para organizar, junto com a GEDEMA, com a doutora Carol e a equipe, e o Gabinete Militar, uma campanha para que nós possamos, a Assembleia Legislativa do Maranhão, ajudar os povos do Rio Grande do Sul, que estão passando esse momento de crise climática, de crise humanitária, e que é necessário que nós estendemos a mão aos nossos co-irmãos e co-cidadãos. Cada chefe de setor ficará responsável pela mobilização dos servidores para que eles tragam suas doações. Sabemos que nossos irmãos do Rio Grande do Sul passam por momentos difíceis, né, com relação às chuvas e dos desabrigados, da questão da calamidade pública. E a nossa presidente nos determinou para que a gente envolvesse, né, toda a Assembleia Legislativa, todos os servidores, no momento de solidariedade para podermos arrecadar mantimentos, kits de higiene, toalhas para os nossos irmãos no Rio Grande do Sul. Então é um momento de solidariedade de todos nós aqui da Assembleia Legislativa nos darmos as mãos, né, em prol do povo do Rio Grande do Sul. Todas as sugestões apresentadas serão levadas para a presidente da Assembleia Legislativa, deputada Iracema Vale, e também para a presidente do GEDEMA, Carol do Ailibe. Outro ponto que ficou definido durante a reunião é que o público externo também poderá participar da campanha, entregando a sua doação aqui na Assembleia Legislativa. A presidente Iracema Vale, com a presidente da GEDEMA, a doutora Carol, farão um chamamento público para que a população de São Luís e do Maranhão possam participar desse momento com a Lema.